take a smoke. Put your broken rip off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together. We both fall down, doesn't matter if the sun goes up. Cause we will still be high when the lights out. Tudo legal? Então, bora começar mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no Minecraft pra visitar uma amiga minha que eu não vejo há muito tempo. E eu não vou só visitar ela, como também vou fazer uma trollagemzinha, porque é amarelão, já deixa o like com o dedão. E quem não faz parte da família mais bonita e amarela da internet, se inscreve agora no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. A minha ideia aqui hoje é ir ali na casa da Multi. E nada mais, nada menos do que mudar tudo que tem de verde na casa dela pra amarelo. Porque, como vocês podem... Tem muito verde aqui. Tem muito verde aqui, ela não tem nenhum amarelo. Eu visitei a casa dela lá no canal dela, a gente ficou pra fora aqui, ó. A gente teve que morar ali uns diazinhos naquela casinha ali, ó. Vai lá, vai ver também no canal dela, tá aqui na descrição do vídeo, beleza? Agora, bora lá, deixa eu lá ver se ela vai me receber aqui. Ô, Multi! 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 Que horação que tem gente batendo na minha porta. Multi! E aí? Que é isso, Monte? Que foi que você tá com essa cara hoje? De braba, mal-humorada. É porque, porque eu acabei de acordar, eu tomei café. O quê? Acabei de acordar, tomei café agora. Ah, muito bem. Ô Monte, eu meio que ainda não consegui visitar direito a sua casa. Eu vim aqui hoje pra ver se você me mostrava, porque eu achei ela muito incrível. Ela é bem bonita, eu realmente construí ela sozinha. Ah, eu duvido, eu duvido, eu duvido. Eu duvido. Se você, se você fez ela toda sozinha, então você vai me ajudar também a fazer uma reforma na minha, então. Então, eu não sei se é uma boa ideia, sabe por quê? Por quê? Porque eu não tô... Eu acho que tá chovendo antes disso. Dá um pouquinho, né? Tá meio... Mas eu tenho poderes. Eu aponto pro chão e olha o que acontece. Olha pro chão. Brrr! Nossa, não é que deu certo o negócio aqui, rapaz? Chega aí, Razor, tu não conhece minha casa, né? Ah, pera. Que foi? Tem que fazer uma... tem que fazer assim, ó, antes. O quê? Eu saúdo a Multigrabber, pronto. Eu saúdo essa casa feia, quero dizer, é casa bonita verde da Multigrabber. Ô, Multi, vem cá, deixa eu te fazer uma perguntinha básica. Você não acha que nessa casa aqui tem muito, mas muito verde aqui, não? Tem, não, tem verde pra caramba, realmente, Razor, tem razão. E, tipo, meu, mas é que assim, verde é a coisa mais linda do mundo, eu amo essa cor, eu acho incrível. E uma das coisas que eu acho que se você colocasse um amarelão aqui, ia ficar melhor. E nem vem com esse papo que é verde, não, e pode parando. Eu acho que... Não. Sabe o que eu acho, Razor? Que eu não estava preparada pra sua visita. Inclusive, eu tô bem feliz que tu tá aqui. É sério? Que legal! Você qualquer dia tem que ir lá em casa também visitar, que eu faço um bolo de cenoura, cobertura de chocolate pra nós dois. Vai ser incrível. Nossa, fechadaço. Aí você leva um refrigerante, tá bom? Abre aqui pra tu ver. Abre. O que tem pra comer? Eu aposto que tem um monte de coisa gostosa a ver. Não tem nada aqui, Multi. Pois é. Eu tô bem sem nada, porque eu acabei de voltar de viagem, sabe? Eu tava no... No sítio. E aí eu vou agora sair. Você tava no sítio só porque tem bastante verde em volta, né? É, exatamente. Eu sabia. Eu tava contato com a natureza. Enfim, eu vou rapidinho, assim, ó. 2P. Rapidinho. Vou ali na padaria comprar um pãozinho pra gente. Tá, mas vê se não demora não, hein, Multi. Não, relaxa, pode ficar bem tranquilo. Eu tô com fome, eu viajei um tantão pra não poder chegar aqui e não ter nada pra comer. Desculpa, Razor, mas tu tem que avisar, dar uma ligada, sabe? Tem uma coisa chamada, inclusive nesse... eu trouxe o celular. iPhone XS, eu tenho aqui, ó, eu tenho já. Ai, desculpa, gente. Desculpa. Você não quer que eu vá com você? Não, pera, melhor ficar aqui mesmo pra descansar, né? Melhor pra eu ficar aqui pra descansar. Eu vou mais rápido lá, eu já sei onde é certinho, ó. Tu pode pegar aqui, tem umas revistas aqui, tem a TV que tu pode ligar, sentar aqui. Ah, muito obrigado. Ô, Multi, deixa eu te fazer uma pergunta. Se por acaso, assim, chover aqui hoje, eu precisava de um quartinho também de convidados. Tem algum por aqui? Eu acho que tu pode ficar nesse, olha só. Eu acho que vai caber aqui, será que cabe? Mas isso aqui é de criança, né? Não, pera, eu vou caber aqui não, Multi. É o guarda-rafa. A gente dá um jeito, eu arranjo uma cama por aí, Razor. Tá, de repente então eu posso também dormir lá no sofá, não tem problema. Pode ser também. Então, beleza. Esse é um jeito. Mas eu vou lá, rapidinho, viu? Beleza, vai lá, Multi, vai lá. Eu vou descansar um pouquinho aqui no sofá. Tá bom, já volto. Eu vou descansar em coisa nenhuma. Vai aprontar aqui, ó. Deixa eu já aproveitar aqui e colocar no Game Mode 1.
e vamos começar a aprontar. Vamos ver que tudo que tiver de verde aqui agora vai mudar nessa casa. Ao começar por esse sofá aqui, que eu não gosto de sofá verde, eu gosto de sofá o quê? Amarelão. Então, amarelão tem que o quê? Deitar no sofá amarelão. Vamos pegar aqui. Aqui embaixo tem mais algum sofá? Eu acho que tem sofá sim, tem sofá, com certeza tem sofá. Só que onde que eu vou achar esse sofá agora? Eu não faço a mínima ideia. Aqui, eu acho que fica aqui. Tem aqui. Essa cadeirinha aqui amarelona também. Vamos pegar aqui o outro caixa aqui tudo. Na hora que ela chegar, ela vai levar um baque tão grande, tão grande. Acho que ela vai ficar, ela não vai deixar nem eu ficar aqui. Vai jogar o pão na minha cara. E vai ser isso. Bom, o tapete também. Lógico. Tem aqui esse tapete aqui, é um tapete bonito. O tapete, né? Não, o nome dele eu acho que é carpete. Vamos pegar esse carpete aqui. Só que eu acho que esse aqui é o 2. O 2 amarelo. É esse daqui. Ué, sumiu. Carpete de novo. Prontinho. Aí. Tem que botar do mesmo jeitinho que a Multi deixou. Pra não ter problema. Será que ela vai desconfiar? Será que ela vai bater logo de cara aqui e vai falar: Razou, cadê minhas coisinhas? Será que eu mudo também os blocos? Não, dessa vez eu vou mudar só os móveis da casa da Multi. Mas da próxima vez... Ah, meu amigo. Me aguarde, porque eu vou mudar a casa toda. Isso aqui tem muito verde. E o amarelo ia predominar aqui. Qual é o nome disso aqui? Isso aqui é... Não lembro o nome disso aqui, não. Já sei. Vou pegar aqui a abajur. Isso. Vou pegar o abajur amarelão também. E botar aqui no lugarzinho. Pra poder ficar bonitinho. E agora eu vou pegar... Quanta coisa verde tinha aqui, meu Deus. Eu achei que tava acabando. Não tá acabando. Nossa, mais um carpete aqui pra mim mudar. Que beleza. Vai ficar tudo amarelão. Prontinho. Mas o quê? Essas janelas vai ter que ficar assim desse jeito. As portas. As portas eu posso mudar também. Vou colocar a porta dela de amarelo. Pronto. Aí ela quebra aqui. Pronto. Vou colocar tudo amarelo. Já sei, vou trocar essa porta aqui também. Da frente aqui. Pronto. Pra já chegar aqui, já tendo um baque aqui. Vai. Esse abajur aqui tem... Como é o nome dele? É um abajur maior. Floor lamp. Floor lamp prontinho. Coloca aqui também. Vai ficar bonito. Pra cá tem o que? Eu nem vi que tem aqui. Ah, é a garagem da Multi. Boa. Posso aproveitar também. Já trocar essa portinha aqui depois. Aqui. Pronto. Agora essa casa tá ficando bem, bem bonita. Bem recebida. Vou colocar também. Tinha mais um pra cá. Aqui, sabia que eu não tava maluco. Aí agora, esse banquinho aqui, como é o nome dele? Barstool. Vamos pegar tudo amarelão também. Pronto, 1, 2, 3. Só faltou a comida aqui, né, Multi? Só faltou a... Aqui, agora deixa eu ver. Lá em cima também... Não, pera, tem mais uma porta aqui. Eu não posso deixar essas portas aqui assim. Tem mais um... Nossa, o quarto dela vai ficar incrível amarelão. Não vai nem acreditar. Eu não podia esquecer dessa parte. Vou deixar aqui, ó. Que isso? Quem é? Alô? Razor? Oi, Multi. Oi, não, eu tava com uma dúvida, véi. Ai, que susto. Pensei que você tava voltando pra cá. Quer dizer, o que que aconteceu? Não, é que eu não sabia, tu prefere presunto ou peixe de peru? Eu prefiro presunto e queijo. Tá bom, pode ser, pode ser então, eu vou ver aqui. Beijo. Ô, Multi, quando você estiver vindo, se não esquecer, avisa, tá bom? Ah, não, tá, eu já tô saindo aqui, tipo, 2 minutinhos, 3 minutinhos, eu vou pagar e já vou aí. Tá bom, tá bom. Tá, beijo, tchau. Beijo, tchau. Agora tem que correr, ela já vai vir chegar aqui, e eu preciso correr logo. Eu vou botar isso daqui aqui também. Ah, pera, o quarto, eu não posso esquecer do quarto. O quarto é a parte mais importante. O quarto é a parte que todo mundo vê. Eita, que sacada, não é aqui. Onde que é o quarto dela? Aqui. Eu tava dizendo, peraí, tem uma porta embaixo da... Tem uma porta embaixo daqui. Ah, é a parte do laboratório. Mas o laboratório eu não vou mexer. Vou pegar só o carpetezinho e a gente coloca ali no lugar. Vou pegar esse dessa vez, que é meio diferente. Aqui. Beleza, mais um tapetinho no lugar. Agora, a cadeira de PC dela. Como é o nome dessa cadeira? Office Chair. Vamos pegar o amarelão. Colocar aqui também, na mesma posiçãozinha. Eu acho que ela vai achar que ela tá com alguma coisa no olhinho. Não é possível. Onde tem o abajur? Eu tinha botado o abajur por aqui. Amarelo, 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 amarelo. Aqui. Quantos andares tem nessa casa? Ela realmente tá morando numa mansão gigantesca. Tá. Vamos fazer o seguinte, eu vou subir agora. Não, pera, essa parte também não posso esquecer. E essa parte também não. Vou botar a parte aqui, pronto. Pronto, tá ficando mais bonito agora. Daqui a pouco ela vai falar que essa casa tá parecendo, sabe o quê? Do Brasil. Tá, vamos colocar agora essa partezinha que não tem essa parte aqui. Lascou-se. Tá, vou fazer o seguinte. Bota esse aqui então. Esse também.
E essa cadeirinha eu lembro que eu botei lá embaixo. Mas antes eu deixo quebrar essa porta. Eu vou deixar também pra ela achar que eu tô folgado. Eu vou colocar uma mochila bem aqui na frente da porta. Ela vai achar que eu já fiz um monte de bagunça. Pronto. Agora eu vou colocar essa parte pequenininha. Essa parte pequenininha pode ficar só com uma grande também. Pronto, que aí fica mais bonito. Ai, meu Deus. Será que ela já tá chegando? Ai. O que eu posso mais mudar? O que eu posso mais mudar? Já sei, esse armário. Como é o nome desse armário? Vai ser mexicano. Tem amarelo. Tem amarelo! Que barulho é esse? Que barulho é esse? Ela tá chegando, eu acho. Eu vou fingir que tô dormindo. Azul. Eu vou fingir que eu tô dormindo. Que porta é essa aqui? Poxa, será que desbotou minha porta? Nossa, foi essa isso. Porta era novinha, mano. Já tá enferrujada. Nossa, Razor, horrível esse... Oi, Mouti, você voltou rápido, né? Meu Deus do céu. O que que tu fez? O quê? O que tu fez com a minha casa, Razor? Hã? Eu não fiz nada, Mouti. Minha casa, Razor. Calma, mãe, você tá chorando? Beleza, a sua casa tá linda, eu fiz uma revolta pra você. Surpresa! Gostou? Eu sei que você gostou da surpresa. Meu Deus. Não. Olha que bonito. A sua sala tá toda amarelona. Também tem aqui, ó. A cozinha tá toda amarelona. Tá verdade. Na verdade, não é toda amarelona, mas... Mas a melhor parte de todas. Vem cá pra você ver. Vem cá pra você ver. Eu não acredito que tu fez isso. Entra aqui no quarto. Entra no quarto. Não. Tá de... Tcharam! E aí? E aí? Eu vou vomitar. Não, por quê, Mouti? Calma aí, Mouti. Que foi? É que eu fico enjoada quando eu não tô em torno de verde, sabe? Pompa um pouco pra mim. Por isso que meu eu tava... Meu Deus do... Razor, onde é que estão meus móveis, Razor? É móveis? Que móveis? Eu doei tudo pra botar amarelão. Não. Gostou da surpresa? Não quero. Gostou ou não gostou da surpresa? Ai, só pra me dar trabalho, né, Razor? Puxa vida, eu vou ter que pintar tudo de novo. Pintar? Você vai ter que fazer outro. Para de drama! Para de drama! É, você quer que faça isso, é isso. Quer que eu fique feliz? Eu quero. Eita. Eu quebrei até o... Calma, Mouti. Cuidado comigo, hein? Cuidado comigo, não, hein? Pera aí, Mouti. Você vai também não precisa... Volta. Não precisa ficar tão bravo assim também, né, Mouti? Pelo amor de... Ó, se você quiser, eu posso... Casa. Eu vou mudar tudo pra verde também. Não, Mouti, olha só, Mouti. Pera aí. Mouti, você pode... Eu te ajudo a arrumar, Mouti. Não se preocupa, não. Eu quero... Eu quero...